Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, bem-vindos aqui a Itaplay, estreando hoje o programa Personalidade e Destaque, em parceria com a Mogiplay. Agradecendo aqui o Rafael Bertanha, o Gil Costa, a Mariane Regina, a Ana Rodrigues, o André, o meu parceiro, Dr. José Hortêncio Francischini, aqui comigo. O retorno aqui, eu estou tentando me inteirar dele. Eu sou um homem de rádio, é a primeira vez na televisão, acontece mesmo algumas coisas. Primeiro, dizendo que nós estamos com algumas plataformas, né? Mogiplay, Facebook, YouTube e o site, aplicativo e Twitter. Então, eu desejo boa tarde, boa noite, bom dia a todos vocês que estão me acompanhando. Pode elogiar, peço para compartilhar. Quero agradecer aqui meu amigo Luiz Hermínio Nicolai Omino pelo apoio, né? E hoje, como a gente já deixou certinho, vamos entrevistar aqui o prefeito eleito de Itapira em 2020, agora dia 15 de novembro, Antônio Hélio Nicolai, Toninho Bellini. Toninho Bellini, ele é casado com a dona Marina Clara Godoy Nicolai, a dona Marina, tem a filha Vívia Nicolai e a netinha Laila. E sem perda de tempo, a gente já vai direto falar com o prefeito eleito. Primeiro, claro, agradecer por ele roubar um tempo na sua agenda para poder atender aqui a Itaplay e ser o primeiro, junto comigo, debutando nesse programa, para a gente falar da história dele rapidamente, que às 1h40 nós temos que entregar o programa, liberar o programa, porque ele já tem um compromisso na cidade de Itapira. Prefeito Toninho, um abraço, prazer em tê-lo aqui em nossa companhia, estreando aqui comigo, precisa da tua ajuda, cara. Bem-vindo. Muito obrigado inicialmente pelo convite, parabéns por mais essa iniciativa da sua parte. Você é uma pessoa envolvida aí com a comunicação, participando, como você disse aí no rádio, com muito compromisso, com muita responsabilidade, e está sempre levando as informações verdadeiras, importantes para a nossa população. Então, tem uma história, com certeza, na área de comunicação aqui na nossa cidade. Portanto, parabéns a você por essa iniciativa, que Deus te abençoe, que você tenha muito sucesso nessa nova etapa, e agradecendo por esse convite para estar fazendo aí a abertura do seu programa. Vou estar aqui à sua disposição, tudo aquilo que for possível, a gente vai estar te respondendo, alguma coisa que for por algum motivo não tem uma resposta, a gente pode estar buscando a informação para poder te passar, e fico aí já desde já a seu inteiro dispor. Ok. Bom, você iniciou na vida política em 2000 como vice do candidato na oportunidade, o Alberto Mendes. Depois você veio para a sua eleição, onde você ganhou, fez aí 4 governos, foi reeleito, teve que ficar afastado porque você não poderia se reeleger, e você voltou, perdeu por uma quantia mínima para o atual prefeito da cidade hoje, e você agora, 2020, não ganhou um cheque em branco, foi uma diferença muito grande a seu favor, o que deve aumentar a sua responsabilidade no quesito, é a terceira oportunidade, a terceira vez que a cidade de Itapira, os eleitores de Itapira, qualifica você para comandar aí o maior orçamento da cidade, que é a cidade de Itapira. Isso mesmo, JP, tem um histórico aí, na política de 20 anos, de 2000 até agora 2020. E eu fui convidado nessa oportunidade, no ano de 2000, para filiar, eu me filiei ao PT, né? Em 2004 eu fui candidato a prefeito
e vencia eleições naquela oportunidade com 67% dos válidos. Fui reeleito depois, em 2008, pelo mesmo partido, o PT, com 62% dos votos válidos naquela oportunidade, e encerrei o meu mandato em 2012. Quando encerrei o meu mandato em 2012, eu me desliguei do PT, já era uma meta que eu tinha. Fiquei até 2015 sem partido político, sem filiação partidária. Em 2015, eu me filiei ao PSD, que é o partido que, a nível nacional, hoje tem o comando do ex-governador de São Paulo, Gilberto Kassab, e concorri à eleição em 2016, como você disse. Perdi naquela oportunidade para o atual prefeito por apenas 476 votos e continuamos trabalhando na vida política e nessa eleição participamos, organizamos de uma forma muito boa, com os partidos, com a escolha dos candidatos e conseguimos uma eleição, dessa vez em torno de 54, 55% dos votos válidos, né? Aproximadamente quase de 20 mil votos. Então, como você disse, uma responsabilidade muito grande. Nós estamos vivendo um momento difícil da economia, da saúde do nosso país, a saúde, aliás, um momento difícil pelo mundo todo. Então, é uma responsabilidade muito grande, um desafio muito grande. Tenho a experiência dos meus dois mandatos como prefeito e já estou muito preocupado realmente com o início da nossa administração, mas preocupado naquilo que nós vamos ter por frente, na maneira que nós vamos ter que trabalhar para que a gente possa fazer realmente um bom governo, um governo voltado para os interesses públicos, principalmente para aqueles que mais precisam. Isso é muito importante. Nós temos uma incerteza como vai estar a economia do país, temos uma incerteza com relação à Covid-19. Nós estamos vendo aumento de casos, então é nesse sentido que a gente tem preocupação em não assumir e exercer o meu mandato como prefeito. Isso, tenho essa experiência e vamos trabalhar muito para que a gente possa fazer um bom governo. Prefeito, você vai pegar um orçamento com 40 milhões a menos ao orçamento desse ano, para o ano de 2021. Baixou 40 milhões e o atual prefeito também não votou aumento nem da infração para o IPTU do próximo ano. Como você já está gerenciando a sua parte econômica nesse quesito? Bom, JP, como eu disse, as nossas preocupações, como eu disse no início de mandato, nesse sentido, né, um orçamento reduzido, nós vamos ter que trabalhar enxugando, com certeza, a máquina administrativa em todos os sentidos, para que a gente possa fazer frente a essa redução do orçamento. Se a economia caminhar bem, pode ser que essa perda que nós estamos tendo, que foi apresentada agora para o orçamento do ano que vem, de alguma forma a gente possa recuperar, se as coisas caminharem melhor, se a pandemia, né, não ficar pior do que ela está nesse momento. Existe uma expectativa de um crescimento do PIB. Então, tudo isso é muito importante, né? Mas nós sabemos que vamos ter que pôr o pé no freio, vamos ter que pôr o pé no chão, administrar com muita seriedade para que a gente possa fazer frente a essa redução que foi apresentada no nosso orçamento. E com isso, nós vamos ter. Eu já tenho tive esta semana no Sebrae em São Paulo, tive na Paulo. A gente está buscando já algumas coisas, algumas parcerias a nível estadual, a nível federal. Tem muitos projetos a nível federal que eu tenho já estou trabalhando com isso para que a gente possa buscar receita para o nosso município e compensar essa perda que foi apresentada no orçamento. Então, tudo isso nós estamos trabalhando. Acredito que com muita seriedade, com secretarias comprometidas com o trabalho da prefeitura, como disse, voltada para o interesse público do nosso município, a gente vai conseguir devagar pôr o pé no chão. Espero que, e parece-me que a gente vai entrar com relação a, você falou, o IPTU,
Eu tenho uma, coloquei na minha campanha que nos próximos 4 anos nós não iríamos dar aumento de IPTU. Eu já fiz isso lá atrás, quando eleito prefeito, conseguimos, mesmo assim, colocar um equilíbrio. E a prefeitura, ela vinha dando aumento todos esses anos no IPTU, ela poderia, se ela quisesse, colocar algum aumento, nem que fosse a inflação, para o próximo ano, não colocou também. Então, nós temos que honrar o nosso compromisso e administrar a nossa cidade, superando todas essas dificuldades. Deixa eu te perguntar, você é autor de um projeto de lei tendo em vista o sofrimento na própria carne, quando você assumiu a prefeitura e você não tinha nem passou com esse projeto de transição. Você colocou uma lei, a lei foi aprovada e hoje é obrigatoriedade do prefeito atual fazer o processo de transição. Como tem acontecido isso no momento com o atual prefeito? Que eu acho que é um grande benefício para a cidade, uma transição bem equânime, uma transição bem aberta, bem tranquila. Você está sentindo isso por parte da atual governança? Como você disse, JP, quando eu fui eleito pela primeira vez prefeito em 2004, e a gente não conseguiu nenhuma informação do prefeito à época que estava deixando o cargo. E não havia nenhuma lei na Câmara Municipal que permitisse que a gente solicitasse uma transição de governo. E eu entrei com a venda nos olhos, entramos lá no dia 1º de janeiro de 2005, e aos poucos nós fomos tomando pé da situação, Sobe só um nos pouquinho. informando, para podermos administrar a cidade, e conseguimos fazer isso em muito pouco tempo lá atrás, apesar de toda essa situação. E o tempo passou, 2008 eu fui reeleito prefeito e já olhei para frente. Falei, olha, em 2012 termina o meu mandato, eu quero deixar de alguma forma uma situação que possa haver transição. Eu vou informar aquele que vai estar vindo assumir a prefeitura no meu lugar. O que que eu fiz? Em 2009, eu mandei um projeto de lei à Câmara Municipal regulamentando a transição. Transição, ela tem uma regra, né? E nós fizemos dentro dessa regra. E esse projeto de lei, ele está vigente. Agora, recentemente, ele está vigente. Então, através dessa lei, eu solicitei. E como que é? Ela não é presencial. Nós não vamos entrar em cada secretaria para obter informações, principalmente, né? Porque até que nós estamos vivendo aí uma pandemia. Na medida do possível, aquilo que a gente puder evitar de aglomeração, isso vem de encontro aí às orientações dos especialistas em saúde. Nós formulamos em meio uma equipe de transição, cerca de 20 pessoas, cada um dentro de uma área das áreas de atuação das nossas secretarias do município, solicitando informações básicas para que a gente possa, pelo menos, quando entrar no dia primeiro, entrar com o pé no chão, sabendo de algumas situações. Isso foi feito, todas as secretarias nós protocolamos solicitações de informações. E algumas já vieram, outras ainda não. O que eu espero? Aquelas que vieram, nós já estamos vendo, já fiz uma reunião com o pessoal da transição, devo fazer outra agora no sábado, para que a gente já viesse colocando a todos essas informações. E espero, né, aproveitando esse momento que nós estamos aqui, nessa oportunidade que você está nos dando, de que o prefeito, ele tome pé dessa situação, ainda hoje, que já é quinta-feira, próxima semana nós temos o Natal, e peça mais agilidade para os departamentos que ainda não enviaram informações. Por exemplo, uma das áreas mais preocupantes que nós temos nesse momento, JP, é a área de saúde. Porque na saúde nós estamos lidando com vidas, e é importante que a gente tenha o máximo de informações possível. E ontem ainda eu estive com dois representantes que eu nomeei e que não tinham recebido informações das solicitações que fizemos na área de saúde. Nós temos aí o tratamento da.
da Covid-19 através do Hospital Municipal, de parte financeira, verba que veio para a Covid, para o atendimento hospital, e nós estamos buscando essas informações. E até ontem, nós não havíamos recebido ainda nenhuma informação da área de saúde. Isso é preocupante. Eu acho que o prefeito atual, ele deve ter, nesse momento, responsabilidade, chamar para si, principalmente no que se refere à área de saúde, e nos prestar essa informação o mais rápido possível. É, com certeza vamos contar com a sensibilidade do atual prefeito para que ele lhe passe, principalmente, essa pasta que é a mais importante de todas, que se trata de vidas humanas, né? Aproveitar aqui e mandando um abraço para o prefeito, o Félix Sérgio, Humberto Panizola Neto, Ricardo Manasson, Dolores Silva, Humberto Luquete, o Júlio Rodrigues, o Daniel Portilho, Elias Rangel, Camilo, a Leise Ribeiro e o João Rogato. Pessoal, também. Comigo aqui também mandando um abraço todo especial para você, Dr. José Hortêncio Francischini. Prefeito, você já tem um problema também para resolver logo no começo da sua gestão, da sua administração, que o município já perdeu em segunda instância aquele processo de não ter que dispensar aqueles cargos de confiança, ou seja, aqueles cargos comissionados. Vem acontecendo isso, eu sei que são 47 cargos que vão ter que ser, pessoas vão ter que ser demitidas, e como que você já está trabalhando essa ideia para repor as pessoas sem que o trabalho da prefeitura, o funcionamento da máquina da prefeitura seja afetada com essas dispensas? Olha, o JP, essa ação, ela já começou há um bom tempo lá atrás, quando o Ministério Público entendeu que o número de comissionados na nossa cidade, que eram mais de 200 cargos comissionados, era relativamente um número exagerado, e além do mais, não era só o fato de ter um número de cargos exagerado, eram as atribuições a esses cargos em comissão. O mais importante que o próprio cargo de comissão são as atribuições a esses cargos. Se a pessoa que está nomeada naquele cargo, ela tá comprometida com aquele cargo, ela tem condições de assumir aquele cargo, a formação da pessoa é coerente com aquele cargo que ela foi nomeada. Essas são as atribuições do cargo. Então, há um tempo atrás, já houve lá, tinha uma ação do Ministério Público. O atual prefeito teve que fazer algumas exonerações lá atrás. E naquele momento em que ele fez essas exonerações, o que era mais razoável, ao meu ver, é que ele, na época, ele procurasse pelo Ministério Público propusesse um TAC, que é um termo de ajuste de conduta, apresentando ao Ministério Público os cargos que eles estariam querendo manter, que eram importantes para a administração, e o Ministério Público concordando, eles enviassem um projeto de lei para a Câmara Municipal e regulamentando esses cargos em acordo com o Ministério Público. Com isso, eles preservariam o número de cargos e com nomeações que não correriam o risco de ter ação do Ministério Público. Isso não fizeram. O que que eles fizeram? Eles exoneraram o que sobrou de cargos, que foram em torno de 53, o número 53 cargos. Eles criaram, fizeram um novo formato para um projeto de lei, mudando nomenclaturas de alguns cargos, mandaram uma lei na Câmara, aprovaram essa lei lá em 2019, porque eles tinham maioria na Câmara, não se preocuparam em saber se isso ia ser correto ou não, aprovaram, né, com maioria na Câmara e passaram a ocupar esses cargos. Essa ação continuou. Recentemente, a Procuradoria-Geral do Estado, ela julgou e considerou todos esses cargos também inconstitucionais. 53 cargos que estavam restando inconstitucionais. Só que, aliás, desculpa, dos 53 cargos, apenas 17 cargos,
eles entenderam que havia condições de permanecer, né, desses cargos em comissão, que as missões estavam coerentes com o cargo. Desses 53, eles entenderam 17 cargos. É o que sobrou para a nossa, para a minha administração, quando entrar agora, fazendo alguma nomeação desses cargos, porque foram julgados constitucionais esses cargos. Os 53, 38 são comissionados, e os cargos foram extintos. Quem ocupa esses cargos tem que sair junto com o cargo. E 15 que estavam nessa lista de cargos inconstitucionais vão ter que voltar para o seu cargo original, porque são pessoas efetivas que estavam nomeados em cargos que também foram extintos nessa ação. Resumindo, tudo se. Agora nós não temos, temos apenas 17 cargos, como você perguntou. Como que vamos fazer? Nós vamos, dentro do possível, nós vamos procurar, nisso que, nesses cargos, nomear algumas pessoas, cargos importantes, que vamos precisar colocar em prática já no início do ano, e vamos seguir a vida. E o que nós pretendemos, né? Evidentemente, como eu disse, que eles poderiam ter feito e não fizeram. Entrando o ano, assim que a Justiça voltar do recesso, a gente poder fazer uma reunião, já tive uma reunião com o Ministério Público sobre esse assunto, a gente poder conversar, apresentar uma proposta de cargos que a gente entende que sejam importantes do que havia da Prefeitura. Se houver entendimento do Ministério Público, nós poderíamos fazer um TAC para que, a partir daí, a gente pudesse estar ocupando alguns cargos a partir do próximo ano. E eu acredito que isso levaria de 60 a 90 dias, porque depois, se houver um acordo, nós temos que mandar um projeto de lei à Câmara Municipal. Prefeito, para você tomar uma aguinha aí, eu também vou aproveitar aqui e agradecer mais gente acompanhando a gente, né? O Major Adriano Daniel, a Ellen Semogini, a Elisete Palmeira, minha esposa, o Zé Aparecido Costa, o Rubens Tiago Panizolo, Tânia Maria Coutinho, Alexandre Silvestre, Luzia Machado, a Ana Rodrigues, o Ivair Pereira, a Irani Teodoro e o Geraldo Severo. Enquanto você toma sua aguinha aí, eu vou com esse pedir esse intervalo de 1 minuto, mas é 1 minuto só e a gente já volta para o complemento para entregar o programa direitinho, porque eu sei que você tem um compromisso assumido naquele horário determinado e a gente vai entregar. Dá tempo da tua aguinha aí. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília 340, Jardim Magali. 3863-5024. Funerária Itapirense. Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Muito bem, voltando com o programa Personalidades em Destaques, entrevistando hoje o prefeito eleito, meu grande amigo Toninho Bellini, que foi eleito agora no dia 15 de novembro. Agradecer aqui os nossos parceiros também, né? Colégio Objetivo da nossa cidade de Itapira, que preza por um relacionamento estreito com as famílias, fornecendo feedbacks constantes sobre o desempenho escolar do aluno e trabalhando conjuntamente com os pais para conseguir o melhor desenvolvimento possível. Na escola, o aluno e seus pais não são apenas um número. A escola está sempre disponível para atender e ajudar. Obrigado aí
ao Felipe Fraceto. Também Cristalhas Produtos Químicos e Farmacêuticos, na pessoa da Lídia Andreata. Um abraço, muito obrigado. Obrigado também, doutor Ogari de Castro Pacheco, pelo apoio ao nosso programa. E dizendo que o Cristal é um complexo industrial farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristal é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um produto à frente. E o Cristália, o ano que vem, completa 50 anos. Agradecendo a si, Job Advogados Associados, Vasoli Empréstimos e Financiamentos, Funerário Itapinense e Aliança Familiar, Defumaria Rafinato, Escritório de Advocacia Francisquini, Pesqueiro Recanto do Trevo, Cartório da Doutora Ana Cristina Meizicas, Combal Hidráulica Elétrica e Colégio Objetivo de Itapira. Vamos voltar, que nós temos pouco tempo aí para falar com o prefeito Toninho Bellini, eleito agora, para a gente perguntar mais uma coisinha. Prefeito, quando sai a lista dos secretariados? Há uma grande, eu acho que a maior expectativa agora, nesse momento, estou vendo pelo seu largo sorriso, que é isso também que você é cobrado. Quando está pronta essa lista, prefeito? Quando estará pronta a lista? Ou se é que ela já está pronta? JP, ela ainda não está pronta, né? A lista dos secretários que vão entrar para me ajudar, para atuar aí na nossa administração. Evidentemente que, desde que há um mês atrás, quando terminou a eleição, eu passei a formatar na minha memória alguns nomes de pessoas que poderiam vir a ocupar o cargo de secretários, mas a minha preocupação logo após a eleição, era montar essa equipe, nomes, para montar uma equipe de transição, que para mim era o mais importante naquele momento, como eu falei sobre esse assunto, para a gente poder ir buscar informações. Então, eu fiz uma nomeação de 20 nomes, também já tinha alguns nomes em mente, nesse grupo também, pessoas que de repente eu possa vir fazer o convite para que possa atuar como secretário. Então, veja bem, eu tenho isso formatando alguns nomes na minha cabeça. E agora, no próximo sábado, como eu disse, nós vamos fazer uma reunião com toda essa equipe de transição, ver se tudo que a gente pedimos de informação já possa estar em nossas mãos, para que a gente converse e, a partir desse momento, nessa reunião, a gente possa já começar a anunciar alguns nomes. Quer dizer, olha, já tenho alguns nomes, inclusive, alguns nomes que eu pensei em convidar podem estar fazendo parte da transição. Então, nesse sábado, eu devo, a partir dessa reunião, eu ter já alguma coisa, se não for possível, todas as secretarias, pelo menos aquelas que vão estar definidas. Então, para o final de semana, provavelmente já para o início da semana, a gente já tenha esses nomes para que a gente possa ir anunciando aí, para que a nossa população também possa tomar conhecimento e saber que a partir do dia 1º nós vamos ter lá um secretário com a sua equipe, para que a gente já possa dar continuidade à administração municipal e atendendo bem a nossa população. Isso é uma coisa que eu vou valorizar muito o nosso servidor público, como fiz nos meus 2 anos. Vou ter muito respeito pelo nosso servidor público, que isso é muito importante, e também dar uma atenção muito boa para a nossa população no dia a dia da nossa administração. Na segunda administração sua, você não tinha maioria na Câmara. Nessa terceira, você já começa com a maioria. Na primeira você teve, na segunda não, e na terceira você já começa com 6-4. Fica mais fácil daí para administrar o poder executivo com o legislativo? Vão caminhar trabalhando junto? Você acha que fica mais fácil? E há um desgaste desnecessário quando se perde a maioria na Câmara?
JP, você colocou que no segundo mandato eu não tinha maioria na Câmara, e você, se a gente olhar um pouquinho para trás, nós vamos ver que, mesmo não tendo maioria na Câmara naquela oportunidade, nós conseguimos, na minha humilde opinião, nós conseguimos fazer um bom governo. Por quê? Sim. Da maneira, a nossa relação legislativa, no caso meu como prefeito, ela sempre foi muito boa, não só com os nossos vereadores da casa, com todos os vereadores. Porque os vereadores, os 10 vereadores eleitos, eles têm um compromisso, primeiramente, com a população, foram eleitos com o voto popular. Então, como eu fui eleito prefeito com o voto popular, então é isso que nós temos que colocar em primeiro lugar. Então, nesse momento, agora, você falou, tem 6 vereadores da situação, 4 vereadores da oposição. Queria dizer para você que eu não estou olhando por esse aspecto, nós temos 6 a 4. Não, eu tenho uma boa relação com esses 10 vereadores que foram eleitos. Posso dizer para você, nunca tive nenhum problema com esses vereadores, os 10 vereadores que foram eleitos. E a maneira que pretendo governar nossa cidade é enviando projetos de lei à Câmara Municipal, que eles tenham conhecimento, sejam projetos de interesse público, para que o projeto possa ser discutido, sim, de forma democrática e não política. Enviar um projeto e dizer, olha, tem que votar isso aqui porque nós temos maioria. Isso não é de interesse público. Isso não é bom para a democracia. Nós vamos trabalhar com o interesse público, enviando projetos, encaminhando ao legislativo para que tomem pé desses projetos e possam votar conscientemente. E não entregar projetos e dizer, tem que votar porque nós temos maioria e podemos aprovar. Entendi. Jamais vou fazer isso como prefeito. Prefeito, você teve uma marca muito grande, de acordo com o CAGED, um ponto positivo no nível de emprego. Nós estamos vindo aí de uma pandemia, estamos vivendo a pandemia. Eu acho que, espero que Deus, e que estejamos chegando no fim, já se fala em vacina, já se fala em remédio, há muita gente se recuperando. Como é que está o seu relacionamento aí com o SEBRAE, com o SESI e o SENAI? Até porque você implantou a incubadora na cidade de Itapira. Eu visitei a incubadora como radialista. Opa, caiu meu retorno aqui. Eu visitei a incubadora como radialista, fazendo algumas entrevistas. E eu vi o pessoal muito contente. Uma fábrica de brindes que tinha lá na época do Mauro, que eu me lembro, o saudoso pai dele, meu grande amigo. Foi, meu pai queria ver isso aqui. Você acha que a incubadora pode voltar? Porque ela foi um fomento muito grande. Pessoas acreditavam muito na incubadora. Você vai reativar a incubadora, está buscando parceria aí com o Sebrae, o SESI, o Senai? Como é que você está trabalhando? Eu sei que você está trabalhando muito já. Então, JP, a incubadora realmente ela foi muito importante. Na época, nós fizemos uma parceria com o SEBRAE, nós alugamos um prédio, reformamos um prédio, colocamos as condições necessárias para o funcionamento da incubadora, fizemos o convênio com o SEBRAE, tivemos lá por um determinado tempo, praticamente todo o tempo em que ela funcionou, até o final do meu mandato. Nós tínhamos 15 pequenas empresas participando do projeto. Essas empresas acabaram, as que iam saindo lá, saíam prontas para o mercado de trabalho, outras iam entrando, até que chegou 2013 e o atual governo, ele encerrou o projeto incubadora, quer dizer, não tem mais. Eu estive agora, essa semana, anteontem, né, em São Paulo, uma reunião no Sebrae, pela manhã, agora na terça-feira, e foi passado para nós, numa reunião com a diretoria do SEBRAE, todos os projetos que ele tem. O projeto incubadora, ele ainda existe, com um formato um pouco diferente daquele que nós utilizamos na época, na minha gestão de 2008 a 2012, mas eles já colocaram o dirigente regional, que é a nossa regional do SEBRAE, São João da Boa Vista. Então, o dirigente regional vai marcar uma reunião, se possível ainda agora esse ano ou logo no início do governo, para tratar desse assunto, que é a possibilidade de restabelecermos
a incubadora nesse novo formato que o Sebrae tem, e outras situações que eles têm que podem trazer um fomento para nossas pequenas, micro e pequenas empresas. Tem muitos projetos no Sebrae, nós estamos já trabalhando em cima disso, já assinei um termo lá de prefeito empreendedor junto ao Sebrae nessa terça-feira, onde nós vamos buscar tudo que for possível uma parceria para a gente oferecer para nossas pequenas e microempresas. Tenho já uma reunião marcada agora para segunda-feira pela manhã com o dirigente, diretor regional do Senai, também aqui em Itapira, que é o Alaor, que é de toda a região. Também está marcado, porque nós temos Itapira, empresas no ramo de muitas, inclusive no ramo de metalúrgica, e na minha campanha a gente percebe que uma das dificuldades é você oferecer capacitação para esses funcionários. Então, o que a gente pretende? Que o SESI, ele venha de alguma forma, porque a nossa regional aqui é em Mogi Guaçu, né? Do SESI, mas que ele possa ter um polo, se possível, aqui na nossa cidade, de alguma forma, né? E ver se a gente consegue novamente colocar o nosso CDT em funcionamento, em boas condições, para que a gente possa fazer uma parceria com o SESI e a gente possa disponibilizar cursos de capacitação. Com isso, as nossas empresas, havendo essa estrutura, podem estar gerando empregos, pode aumentar nossos empregos. Vamos trabalhar o que for preciso para buscar novas empresas, mas não podemos perder o foco das nossas empresas, levar o apoio, atender naquilo que é possível nas suas solicitações. Eu fiz isso nos meus dois primeiros mandatos e o saldo que nós tivemos nos meus 8 anos de governo foi um saldo positivo de mais de 5 mil empregos gerados. Esse governo atual que está encerrando, nos 7 anos, sem contar esse ano de 2020 por conta da pandemia, nos 7 anos de governo, que quando o prefeito atual entrou em 2013, prometia 3 mil empregos já no primeiro mandato dele, em 7 anos, se você olhar o Caged, o saldo positivo que foi aquilo que eles conseguiram foi de 306 empregos, para você ter uma ideia. Então, muita coisa vai ter que ser feita, muito trabalho, muitos desafios, para que a gente possa realmente, também dentro dessas dificuldades econômicas, trazer treinamento e buscar gerar emprego na nossa cidade. Gente, aqui está o Leonel Sartori, obrigado, Leonel, Valcir Jesus, a Maria Moja, Solange Nicolette, as Lilisiane, Lislaine Marcondes, Pio Oliveira, o José Lito, doutor Lito, a Elisete Panizola, mais uma vez aqui, minha esposa, o Leodomir Alessio, o Zé Francisco Cipolla, o João Adorno Neto. Prefeito, a tua marca em Itapira ficou muito firme, fixada na educação. Você implantou uma merenda muito boa, muito forte. Você também implantou o material escolar. Vai dar para reeditar isso, prefeito? Então, JP, a educação e a saúde, nos meus dois mandatos anteriores, foi um marco realmente. Teve prioridade no meu governo, né? Porque a educação é extremamente importante, desde da primeira infância até o fundamental, preparar nossas crianças para o futuro. A saúde é muito importante, você oferecer uma condição de saúde melhor para a população, e não vai ser diferente, né? Nós vamos ver, temos pandemia, tem que ter um foco muito bom para a saúde e também para a educação. É voltar, eu quando dizia qual a sua proposta para a educação para esse próximo governo, é procurar resgatar, recuperar aquilo que se perdeu nesses últimos 8 anos, porque eu fui acompanhando, muita coisa se perdeu. Você falou de merenda escolar, uma merenda de qualidade, as crianças do infantil, das creches, recebendo 5 refeições por dia com suco de fruta natural, os uniformes em dia, em tempo certo, na medida certa, para todas as nossas crianças, com tênis, meia, porque eu via na escola muitas crianças sem agasalho no período de inverno, crianças descalças no período de inverno, lanchonete, cantinas dentro de escola quando eu entrei, nós fechamos todas.
Foi uma das primeiras medidas que eu tomei. Inadmissível você ter cantina direcionada para pessoas que vendiam salgadinho para uma criança e a outra que não podia comprar ficar olhando. Então, nós levamos merenda de qualidade para todas as crianças, em quantidade que as crianças queriam dentro da escola, fruta à vontade para as crianças. Nós vamos procurar, nós vamos ver de que forma está esse contrato atualmente, qual é o contrato da merenda, o que que ela oferece dentro desse contrato, para que a gente possa, a partir do momento que voltar às aulas de maneira presencial, a gente poder ter uma merenda realmente de qualidade na escola. Disponibilizar os nossos uniformes novamente em tempo certo. O material escolar, nós fazíamos 2 vezes por ano. Os pais não precisavam se preocupar em adquirir material escolar para as crianças. Escola, tínhamos 10 escolas de ensino fundamental, todas com aulas no período integral, com laboratórios de informática. Tudo isso nós vamos ter que resgatar e, novamente, priorizar a saúde, a educação e foco de trabalho para que a gente possa buscar geração de emprego nesses próximos 4 anos. Como nós combinamos, vou te dar aí 2, 3 minutos para você fazer as suas considerações finais, né? E outro detalhe, se eu não te perguntei algo que você queria, fique à vontade, vou entregar você para o seu compromisso no horário em que pré-estabelecemos. Já começamos cumprindo aqui com as nossas palavras. JP, muito obrigado. Eu agradeço. Você está de parabéns por esse pontapé inicial. Estou debutando aqui, prefeito. Você foi muito bem, você foi muito bem, né? E um programa decente, um programa como você sempre fez na sua vida profissional, trazendo as informações, não priorizando a discussão política, que isso eu nunca priorizei isso também. Meu cargo, então você está de parabéns. Espero que você continue em frente. Você está tendo apoio, porque você citou aí as empresas que estão te apoiando, porque as pessoas confiam no seu trabalho, as pessoas respeitam aquilo que você faz. Então, isso é muito importante. Eu também sempre atuei dessa forma, vou continuar atuando e vou estar sempre à sua disposição, na medida do possível, para que a gente, em qualquer outro momento, possa tornar, conversar. E mais para frente, quem sabe assumindo, trazendo informações do dia a dia do nosso governo. Parabéns, felicidades, que Deus te abençoe sempre nessa sua iniciativa e na sua vida profissional. Boa tarde, prefeito. Um abraço a todos os itapirenses e a todos os internautas que estão acompanhando a gente aqui. Obrigado. Tá certo. Obrigado aí ao prefeito Toninho Bellini. Eu debutando aqui hoje nesse programa, espero ter atendido a expectativa. O primeiro dia é nervoso mesmo, você não entende bem o retorno, fica um pouco de dificuldade, mas a qualidade técnica aqui, você que acompanhou do outro lado aí, sabe que é uma qualidade de profissionais. Quero agradecer aqui o Gil Costa, mais uma vez o Rafael, também a Mariane, aqui com a gente apoiando o nosso trabalho. A Ana Rodrigues, obrigado a Ana, o André que está aqui, o doutor Francischini, que foi hoje o meu parceiro. Vamos para 1 minuto de intervalo e a gente vai repercutir um pouquinho do que disse o prefeito Toninho Bellini aqui no Itaplay, aqui com todas as plataformas do Mogiplay. Estou chamando o Gil Costa, que conhece muito da área, para a gente tabelar mais um pouquinho, para te falar, repercutir, as pessoas também terem uma ideia e o que a gente captou da mensagem da entrevista do prefeito Toninho Bellini. O intervalo e a gente volta daqui a pouquinho. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira. Conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Thank you.
Opa, voltando aqui com a nossa serrão de abraço, o pessoal está nos acompanhando, o Djalma Gualhardi, Geraldo Severo, o Marinho da Fonseca, é o vice-prefeito do prefeito Toninho Bellini. O Reinaldo Magalhães, grande Reinaldo Magalhães, tem aí o programa na Rádio Clube de Itapira, de todos os sábados de manhã, né, e o domingo também. Um abraço para a Thaís Godoy, a minha nora querida, né? Um abraço para a minha Juliana, também outra nora querida. Outro abraço para a nossa Ellen, meu amor, né, Ellen? E a Adriana Silva, obrigado. Eu já estou acionando aqui, então, o nosso companheiro Gil Costa, mas eu quero agradecer aqui o pessoal, os meus patrocinadores, os nossos patrocinadores que acreditaram e acreditam no nosso trabalho. Pesqueiro Recanto do Trevo, do meu amigo Sebastião Balbino. O cartório, o primeiro cartório de notas da doutora Ana Cristina Meizicas, Combal Hidráulica e Elétrica na direção do Matheus e da Fátima, Colégio Objetivo de Itapira, do Felipe Fraceto, 30 anos o garoto tem, já está comandando uma escola daquele porte, né? Então, obrigado, Felipe. Job Advogados Associado, meu querido amigo Luiz Augusto Pereira Job, Vasole Empréstimos e Financiamentos, do meu amigo Alberto Mendes. Funerária Itapirense e Aliança Familiar, do meu querido Jacomo Jacol. Também a Júlia, né? E também a Juliana. Um abraço para vocês. Também Defumaria Rafinato, do meu atual vice-prefeito hoje da cidade de Itapira, Firmino Sanches Filho, ele, a sua esposa, a dona Gilza, obrigado. Hein? Escritório de Advocacia Franschini, do meu querido amigo, doutor José Hortêncio Franschini, e sua esposa, a Muniz. Um abraço para todos vocês. O Gil Costa, o prefeito não se negou a responder nenhuma pergunta, todas elas ele foi enfático, me passou uma segurança, até porque ele tem know-how para responder tudo aquilo que a gente perguntou, né? Foram 8 anos de exercício comandando o executivo da cidade de Itapira e agora com essa expectativa, né, de fazer mais 4 anos aí, 21, 22, 23 e 24. O que você sentiu também no seu feeling aí de grande entrevistador que você é? Olha, JP, primeiramente, parabéns aí pela condução da entrevista. Obrigado. Legal participar com você para a gente repercutir isso que aconteceu hoje aqui. Eu gostei das respostas do prefeito Toninho Bellini, parece bem centrado, está preocupado com esse processo de transição. Um detalhe que eu achei interessante foi a questão do secretariado, Jota. Você que está mais próximo, você que está mais acompanhando a movimentação, aqui em termos de Mojimirim, Mojiguaçu e Itapira, Itapira foi a única cidade, foi o único prefeito eleito que ainda não divulgou o seu secretariado. Então, me causa uma certa estranheza. Na sua opinião, por que o Toninho Bellini ainda não revelou o seu secretariado e quando você acha que ele vai revelar? Olha, pela conversa que eu tive com ele, é o seguinte, ele está estudando as pastas, ele conhece as secretarias e ele também está sofrendo um revés muito grande com a demissão desses servidores que vão ter que afastar. Então, ele tem que fazer o seguinte, consertar o carro, trocar o pneu com ele andando. É esse que vai ser o problema. É prazo curto, você citou a cidade de Mojimirim, Mojiguaçu, que são cidades cosmopolitas, né, junto com Itapira, mas cada uma com a sua característica. Você sabe que a política Itapira ela é mais acirrada, ela é mais figadal do que as outras políticas, né, para as outras cidades. Ela é bem constante, ela é bem firme, ela é bem aguerrida. E eu acho que ele também, para não ferir suscetibilidade, porque quando o prefeito é eleito, todo mundo quer um lugar ao sol. Isso é o sujeito que fez uma coisinha lá se acha no direito. Mas ele não, eu entendi pelas palavras do prefeito eleito, que ele está procurando dado técnico. Eu acho que ele quer pôr a pessoa, o médico no setor de saúde, o educador no setor da educação. Eu acho que ele não quer fazer programa com pastas políticas, ele quer fazer com programa com pastas públicas. Foi o que me passou. Não sei se você detectou essa mesma irradiação por parte do prefeito eleito.
Eu percebi, e até percebi que antes da entrevista, você falou com o prefeito, você tentou arrancar dele o secretariado. Não, uma... tá, tem que perguntar, você né? Tá você está com o filho apurado, você está querendo arrancar o furo aí noticioso do prefeito. Eu acabei acompanhando. JP, eu acompanhei durante todo o programa aqui as reações nas redes sociais, em todas as plataformas da Mojiplay, mas antes da gente repercutir junto com o pessoal que assistiu a entrevista, deixa eu dar um recadinho. É um recado do Colégio Objetivo. Opa. O Colégio Objetivo está há mais de 30 anos em Itapira, trazendo a melhor qualidade em educação da cidade. Conta com o melhor sistema para aliar desenvolvimento acadêmico e emocional dos alunos. No Colégio Objetivo, formamos indivíduos pensantes, preparados para enfrentar os desafios da vida. Matrículas abertas no Colégio Objetivo. Jota, a Fênix Zégio, ela diz que é fã da Mojiplay e em breve estará morando em Itapira. Humberto Panizola Neto, você já registrou, mandou uma boa tarde. O Júlio Meu Rodrigues filhão. Também mandou boa tarde. O Daniel Portilho, boa tarde, JP, Toninho e a todos os internautas. Sucesso, Deus abençoe. Obrigado. A Solange Nicoletti também mandou boa tarde. Pio Oliveira, um abraço para o JP e para o Toninho Bellini. A Elisete Panizola, você já registrou. O Rubinho Mota disse aqui, Jota, vamos repercutir vamos. O que o Rubinho disse. Eu acredito que seria interessante também uma escola agrícola, onde se faria uma parceria com os agricultores e pecuaristas, ou até mesmo um curso de marcenaria. Opinião do Rubinho Mota, JP. Olha, eu acho que ele tem toda a razão, porque Itapira hoje, dizem que ela é cercada de cana, coisa e tal, e não é bem assim. Eu conheço do meu lado lá, até vou falar o nome dele, do Canela, e a turma tudo conhece ele por Canela, é o Reginaldo, né? As duas irmãs dele, a família dele, eles têm lá uma área agrícola, o qual eles têm criação de porcos, gado, leite, tudo. Então eles tiram o sustento daquela familiar. Praticamente eles vivem daquilo. E eu acho que agora, com a exportação muito forte, as pequenas empresas familiares vão dar conta do recado. Eu acho que a gente tem que ver por esse prisma. Com o dólar alto, o importante é a exportação. Mas esses pequenos que não têm como exportar, sirva a região. Aliás, o Exército Brasileiro está dando um recado muito importante com o ministro Tarciso, do planejamento, que está dando um show na pasta dele. Ele falou que onde o Exército está construindo, o Exército consome a agricultura, todos os produtos das empresas familiares que fazem ali, que criam ali os seus produtos, e eles compram e pagam na hora. Então é muito interessante isso daí, que haja um crescimento. Quem que deu a ideia? Vou levar isso para o prefeito, viu? Tá certo. O JP, o Eliel Guedes está dizendo aqui que você está muito chique. Obrigado, Eliel. Juliana Vancini também mandou um joinha para você. Obrigado, Juliana. Gabriel Correia, boa tarde, Jota, e sucesso nessa empreitada. Grande Gabriel, advogado, né? Lá da Doutor Gabriel associação. Correia. Ele é advogado da Associação Comercial, meu grande amigo. Gilza Gonçalves Borsato, boa tarde, parabéns, JP. A Gilza é a esposa do meu grande amigo, José Ayrton Borsato. O João Rogato também mandando parabéns para você. Obrigado. E o Carlos Henrique Rodrigues mandando um boa tarde a todos. Ô, Jota, acho que vale até a gente explicar, né? O programa Personalidades e Destaques é um dos ingredientes do momento Itaplay, agora aqui dentro da Mojiplay, usando a estrutura e as plataformas da Mojiplay. Toda vez que formos destacar Itapira, será classificado como momento Itaplay. E o programa Personalidades e Destaques, toda quinta-feira, em dois horários, a 13h e às 19h30 da noite. Por que dois horários, Jota? Porque quando o convidado puder à tarde, a exibição ao vivo será à tarde. Quando puder à noite, a exibição ao vivo será à noite, mas os dois horários estarão mantidos aí. E para a próxima semana você já tem convidado especial, né, Jota? Já estou acionando o meu grande amigo Carlos Soares. O Francisquini vai almoçar com a gente lá. Ele vai fazer uma paeja para a gente, vai dar uma aula de culinária. O Carlão Soares é uma figura maravilhosa. E para o outro já estou acionando o Tony Ângelo, que é um cantor, que eu sou fã dele, um cantor de músicas italianas, né? Um grande comunicador da música. Então,
Vamos estar com esse pessoal. E se vocês, internautas, por ideia, solicitarem, derem alguma sugestão, estamos aqui abertos para isso, tá? Tem alguma coisa para falar, a gente chama aqui, estamos aqui. O importante não é o apresentador, o importante é o entrevistado, né, para a gente aqui. A gente valoriza muito isso. Ô Jota, o Mário da Fonseca também mandou Marinho. Parabéns, vice-prefeito. Certamente ele será um dos seus convidados nas Com próximas certeza. Edições, né? Com certeza. É o vice-prefeito eleito. A Elisete disse que ficou ótima. E ficou ótimo. E a Giselma Paulo Prado, ela gostou tanto que mandou estrelas para a gente aqui. Foi uma das participações. Lembrando que a gente registra algumas participações no Facebook, mas também estamos no YouTube, no Twitter, no site, no aplicativo da Mogiplay, com o Momento Itaplay, programa Personalidades em Destaques. Voltando à entrevista do prefeito, o Jota, que a gente está repercutindo, o prefeito concedendo essa entrevista ao vivo e de forma exclusiva para você, eu gostaria de perguntar para você sobre essa transição. Ele demonstrou uma preocupação muito grande em relação à saúde, Jota. O que você acha que ele está preocupado com a saúde aí? De não estar recebendo os números, ou a saúde vai ser um desafio maior em virtude da pandemia de Covid-19? Dois pontos. Primeiro, que a pessoa precisa de saúde para sobreviver e precisa de segurança, precisa de alimentação, precisa de tudo. Eu percebi no tom de preocupação, da seriedade do prefeito Toninho Bellini, que eu já conheço de longa data, uma preocupação muito grande na saúde, mas uma preocupação também na transição da saúde. Eu acho que ele está encontrando alguma dificuldade, acho, né, pelo que ele me passou, alguma dificuldade no quesito a transição, os números mais atuais. Ele deixou claro, não quero invadir pasta, não quero invadir nada. Eu quero simplesmente os números, os fatos, para que quando eu for dar o primeiro passo, eu já saber como vou atuar. Eu percebi também essa preocupação. Tomara que o prefeito atual dê conta e com certeza foi eleito pela população e tem o respaldo da população para isso. E isso também faz parte da lei do próprio Toninho Bellini, aprovado em Câmara, é lei, é tudo certinho, que o prefeito atual passe para ele todas as informações, que, aliás, é o ponto nevrálgico da questão. A situação atual é muito importante para a sequência do trabalho do próximo prefeito. Eu acho que é uma obrigação aí, como humano, uma obrigação como quesito de humanidade, passar tudo que, não só a pasta da saúde que o prefeito mostrou mais preocupado, mas todas as pastas têm que ficar abertas, prontinhas, um livro aberto, tem dúvida aqui, pergunta ali, tem dúvida lá, pergunta aqui. Eu acho que é esse o projeto, essa é que é a ideia, a metáfora é entregar tudo certinho. Quanto mais você facilitar a vida do prefeito, mais você vai facilitar a vida da comunidade, dos munícipes, vão se beneficiar com essa transição leal, legal, que eu acredito que é que vai acontecer. Tá certo, tá aí a preocupação do prefeito Toninho Bellini com essa questão. Registrando uma audiência especial aqui da Lorena Nicolau, e ela mesma assistindo, garotinha, né? E está mandando um oi para mim aqui, perguntando se está tudo bem. Está tudo bem, que ela curtiu, ela assistiu também a Itaplay no celular dela, no YouTube dela. Obrigado, pessoal. A Lorena tem pedigree para falar isso, né? Figura, não? Figura, você é minha neta. Tenho hoje... como neta, você sabe que eu assumi ela como, neta, como avô desde que nasceu. É verdade. Ô, Jota, Toninho, então, Toninho Bellini, provavelmente deve começar... divulgar no próximo final de semana, mais tardar na segunda-feira, o secretariado, é isso? Ele deixou claro que nem todos, né? Ele foi correto, ele falou, não, nem todos. Porque também tem uma coisa, né, Gil? Não adianta ele preparar o secretário e, de repente, o secretário tem outro compromisso assumido. De repente faz parte do cast dele, mas o candidato aí, né, pode falar, mas infelizmente eu tenho outro projeto, eu tenho outra ideia, não dá. Então eu acho que ele tem, não é, olha, não queria estar no lugar do prefeito, ele tem que ligar para o cara, olha, você interessa, eu estou com esse pasta assim, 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 assado, você quer fazer parte do meu projeto, da minha ideia, isso? Aí vai depender muito, né, mas eu tenho certeza que é um privilégio servir a cidade em qualquer pasta que for nomeado, né, e ele deixou claro,
pasta comigo é técnica. Me passou nas entrelinhas que ele vai priorizar a parte técnica da coisa, ele vai colocar a pessoa, cada um no seu lugar certinho, para que não tenha problema e que não cause dissabores à população. E a gente torce para que isso aconteça, né? Para a gente ser beneficiado. Eu sou itapinense, eu moro lá. Porque é muito comum a gente dizer, né, do presidente, do governador, mas a primeira pessoa, a primeira coisa que a pessoa é na vida é munícipe. Ela tem o tete-a-tete com o vereador, ela tem o tete-a-tete com o prefeito, eles se trombam. Ele se tromba o tempo todo e ele precisa estar dando satisfação, estar dando explicação. Não é só ir no meio de comunicação e falar lá, explicar, não. Ele tem que olhar nos olhos da população e sentir o que a população está pensando. E eu tenho certeza, a personalidade do prefeito Toninho Bellini é bem essa. Ele olha nos olhos. O Toninho tem um ponto legal. Não é não, sim é sim. Tá? Ele, sim é sim, ele banca. Não é não, eu também é não. Eu prefiro também... Eu já dizia o saudoso Mário Covas, eu prefiro um não bem discutido do que um sim de qualquer jeito. Então, sim, pode ser que não seja, seja de outra forma, mas o não também, às vezes, faz parte. Quantas vezes a gente não recebe não na vida, né? E a gente tem que aprender com os nãos a entender os sims que a gente acaba recebendo depois. Jota, deixa eu dar um recadinho aqui. Vamos do lá. Cristália. O Cristália é um complexo industrial farmacêutico, farmoquímico, biotecnológico e de pesquisa, desenvolvimento e inovação 100% brasileiro. Com 113 patentes conquistadas, o Cristália é o único laboratório brasileiro capaz de desenvolver todas as etapas de produção de um novo medicamento, da concepção da molécula ao produto final. O portfólio do Cristália é composto por 350 medicamentos em cerca de 500 apresentações. Cristália, sempre um passo à frente. JP, mais uma vez, parabenizando você pela estreia do programa. Lembrando que em breve teremos também um estúdio em Itapira, ou seja, a Mogiplay expandindo seus negócios, firmando essa parceria com Itaplay, e em breve teremos um estúdio em Itapira para sempre destacar as coisas de Itapira em todas as nossas plataformas. Parabéns, bom, obrigado pela confiança na estrutura e nas plataformas da Mogiplay. Sucesso para você no programa Personalidades e Destaques. Valeu, Gil, valeu, Rafael, Mariane, todo o pessoal que está envolvido nessa produção. Eu não tinha ideia até do tamanho da responsabilidade, mas acho que foi bem. Desculpe os erros e as falhas que acontecem, né? Agradecer ao Reginaldo Bizarria lá em Itapira pelo apoio, que tem dado sempre apoio, o meu querido amigo Luiz Hermínio Nicolai, também aqui a Ana Rodrigues, doutor Francisquini, meu parceiro, agradecendo aqui os meus patrocinadores e amigos, né? O Colégio Objetivo, que tem aí o Felipe Fraceto no comando, né? Obrigado para você, Felipe, feliz na sua empreitada também. Aliás, o Gumi confessou que você é um excelente cozinheiro, viu? Tem uns dotes culinários que a gente vai estar explorando aí, tá certo? Vou convidar você para participar com o Carlão, tá certo? Obrigado ao Cristália, Produtos Químicos e Farmacêuticos, na pessoa da Lídia Andreata, também agradecendo ao doutor Ogari de Castro Pacheco pelo apoio, né? Agradecendo aqui o Job Advogados Associados, meu querido Gu, Vasoli Empréstimos e Financiamentos do Alberto Mendes, Funerária Itapirense, Aliança Familiar do Jaco, do Jacó, da Juliana. Defumaria Rafinato, no meu querido amigo. Ô, Firminão, obrigado, cara. Obrigado pelo carinho aí, tá? Escritório de Advocacia Francisquini. Um abraço para o doutor Francisquini, que está aqui comigo, acompanhando essa parceria aqui. Me despeço dizendo que eu prometo voltar e prometo melhorar, tá certo? Obrigado, fiquem com Deus a todos. Vamos repetir. Vamos reprisar essa entrevista às 7:30 da noite de hoje. Quem perdeu agora, dá tempo de assistir lá. Obrigado a todos, uma boa tarde, boa noite, bom dia. Itaplay, personalidades e destaques. Apresentação JP. Oferecimento Colégio Objetivo Itapira, conceito no coração dos pais e dos alunos. Funerária Itapirense Aliança Familiar, mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, tudo em elétrica e iluminação. Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia.
Os bons velhinhos estão chegando! Dia 23 de dezembro, a partir das 7h30 da noite, especial Mogiano e Mojaninho, ao vivo! Não perca, em todas as plataformas da Mogi Play! Funerária Itapirense, Plano Assistencial Aliança Familiar. Descontos em médicos, dentistas, exames, fisioterapia. 3863-6819, 3863-6820. Rua Rui Barbosa, 123. Mãos que guiam e orientam nas horas difíceis. Combal, variedade de modelos e ótimos preços em ventiladores, calçados para trabalho com tecnologia alemã e biqueira de PVC. Tudo em elétrica e iluminação para sua residência ou comércio. Avenida Brasília, 340, Jardim Magali, 3863-5024. Pesqueiro Recanto do Trevo. Que tal uma boa pescaria em um lugar lindo e familiar, com farta variedade de espécies e reposição contínua? O local perfeito para momentos relaxantes é Pesqueiro Recanto do Trevo, no final da Rua Lindóia. Colégio Objetivo Itapira. Matrículas abertas. Informações 3863-3303, WhatsApp 99930-4672 ou acesse objetivoitapira.com.br.